Alô, Cordeiro, cronometragem. Muito bem, atenção à cronometragem, senhores ouvintes. Até agora, 17 minutos do segundo tempo, Brasil 1 e Iugoslávia 0. Não é preciso traduzir, em qualquer língua, Brahma Chopp é sempre pureza, é sempre sabor. Brahma Chopp em barril ou em garrafa, sempre abafa. Cobrou Bauer, entregando a pelota, Danilo outra vez a Bauer. Conduz Bauer a pelota, atraiu Tchaikovsky segundo. Passa por ele, entregou outra vez a Danilo. Boa combinação dos mestres. Danilo na frente para Zizinho, aproxima-se do gol. Prepara o tiro e atira, gol! Gol dos brasileiros! Gol brasileiro, Zizinho! Gol do Brasil, Zizinho! Esse o juiz não anula. Driblou, Danilo recebeu a pelota, entregou Zizinho, bateu Stankovic e marcou o segundo gol brasileiro. Alô, Curi, 23 minutos pelo meu amigo. Zizinho e Danilo, fala, Cordeiro. 23 minutos pelo meu amigo. Alô, César, como você viu esse gol? Alô, César, como você viu esse gol?